Bora, galera. Motoboy Natural Radical. Vou começar um videozinho pra vocês aí, uma coisinha diferente hoje. A gente tá aí com a galerinha, vou mostrar pra vocês. É um evento aí, né, que a gente está fazendo aqui na cidade de Franca, pro do Hospital do Câncer. É a primeira Copa Franca Off-Road. E vamos participar disso aí. Não custa, é evento beneficente. Vamos participar. Vamos lá. Algo diferente pro canal hoje. Bora lá.